Ó, esse é o box da primeira temporada, tá? Eles mantêm sempre o mesmo padrão, que é uma cor sempre meio metalizada, entende? Pra cada temporada. Sendo que sempre de um lado tem uma cena importante da temporada e ele, né, o Mulder, e do outro lado sempre a Scully e uma cena também importante dessa temporada, tá? Primeira temporada. Primeira temporada. A segunda temporada. Sempre seguindo o mesmo padrão. Sempre seguindo o mesmo padrão, né? Sempre ele de um lado, ela do outro e uma cena importante da temporada. Tá atrás dos episódios. Aí fica legal guardar, né? Que poderíamos deixar sempre ou ele, né? Em todos eles, ou ela, eu faço sempre intercalando, né? Uhum. Ele, ela, e na seguinte. A terceira temporada. Todos com luva, né? Uhum, todos com luva.